nós temos aqui a obra da cascalheira que inicia hoje. Eu volto aqui em abril para inaugurar a obra da Cetral, que nós também fizemos, duplicamos e refizemos a estrada. Nós temos a obra aqui do CEPED, que eu venho inaugurar aqui também. Tem a obra da maternidade, que eu venho da ordem de serviço. E tem a obra do Cimatec. Então, Camaçari tem muita obra e ao longo desse primeiro semestre eu vou voltar outras vezes aqui. Hoje foi a 17ª visita. Eu chego à 21ª ainda. Esse semestre nós vamos voltar outras vezes em Camaçari. Obra importante para Camaçari, não é, prefeito Elinaldo? É a obra da Cascalheira, como também a obra da Cetré, o Corpo de Bombeiro. Foi só o povo de Camaçari no dia 2 de outubro, né? Mudar aquele continuismo dos governos anteriores, que não reivindicava o governo do Estado, não cobrava as melhorias para o município. E nós estamos ativamente lembrando ao governador a importância que Camaçari para o Estado. Hoje já começa as iniciativas com a questão da obra da Cascalheira, o Corpo de Bombeiro, entre outras obras que nós precisamos avançar. Como aqui, mais uma vez, ele conduziu o compromisso de construir a maternidade de Camaçari. Precisamos também melhorar a questão do saque do município, fortalecer a polícia militar, a polícia civil, o hospital geral de Camaçari, que também está acabado. E como ele aqui falou de público, que não é permitir a vontade para cobrar, e esse que tem feito. Então, cobrado nesse momento, nós temos que visar a população de Camaçari, a região metropolitana, que precisa que os governos andem juntos para que as coisas aconteçam. Isso vai ser bom para o governo do município, isso vai ser bom para o governo do Estado. É ampliação e recuperação extremamente importante para Camaçari, mas também não pode deixar de se falar sobre os equipamentos que o Corpo de Bombeiro de Camaçari recebeu hoje, né? Com certeza. Receberam, temos que cuidar dele. Camaçari é uma cidade diferente, então tem um polo petroquímico, tem um polo automotivo. É mais do que nunca, né? Eu acho que foi bem-vindo o fortalecimento do Corpo de Bombeiro aqui na nossa cidade. Ter o Corpo de Bombeiros instalado e equipado em condições de atender as grandes demandas que a cidade muitas vezes provoca, ou que podem ser ocasionadas pelo nosso polo petroquímico, é muito importante. Então, ambos os atos e a cascalheira, que é já uma pauta que há muitos anos vem sendo apresentada aqui em Camaçari, que nunca foi concluída, que nós tivemos hoje a assinatura da ordem de serviço. Espero que dentro em breve a gente já possa ver as máquinas fazendo o seu trabalho, para que o mais breve possível o Camaçari possa vencer, né? Esse que é uma das grandes pendências que o governo tem para com a cidade de Camaçari, e que no dia de hoje o governador Rui vem aqui e se compromete a fazer a cascalheira. Espero que tudo corra bem e que o mais breve possível o povo de Camaçari esteja fazendo essa ligação já com a via duplicada. E amanhã, no horário regimental, estaremos retomando os nossos trabalhos com mais uma sessão ordinária na Câmara de Vereadores. É Dilson Alves para o Visão TV, conversando hoje com o presidente da Câmara, Osiel.